Fala aí, seus doidos, tudo beleza? Aqui quem fala é Thiago Franca. Estamos começando mais um Franca Dirige. Nossa, é mesmo que fita. Não pode ficar entrando no vento, senão zoa todo o áudio. Precisa um microfonezinho, cara, aí quem sabe o melhor. Aproveitar que eu saí, né? E gravar esse carro vlog. Hoje eu vou adquirir uma outra peça muito bacana pro carro. E aí eu fico meio dividido agora, né, cara? Porque eu não sei exatamente como fazer, mas assim, no outro vídeo aí, tá escuro. Tá meio escuro, né? Quando eu chego perto da câmera fica claro, ó, não dá pra entender. Recentemente eu comprei o kit de junta, né? Pra trocar as juntas do motor. Só que, para que tudo seja feito da maneira correta, vamos assim, quando você vai trocar as juntas do motor, o motor tem que ir para a retífica, para ver se não tem nada de errado, que levou ao desgaste excessivo das juntas. E todo mundo sabe que retífica de motor não é barato, não é nem um pouco barato. E eu já estou muito pé da vida de gastar muita grana com esse carro. Porque já deu também, né? Pô, cara, eu acho que de qualquer jeito, sei lá, né? Eu espero que não tenha nada no motor, né? Para que seja efetuado um serviço de retífica, porque aí o serviço acaba sendo razoavelmente mais barato. E assim as juntas vão ser trocadas de qualquer maneira. Então eu tô nessa aí, porque a peça que eu vou adquirir hoje, eu não adquiri ainda, porque eu adquiri ontem de noite e eu acabei não dormindo. E essa peça, cara, é o kit de embreagem. Kit de embreagem importantíssimo. Porque um outro probleminha que tem nesse carro, eu não sei se você já passou por isso ou se já viu isso acontecer, é o seguinte. Tem determinados momentos, principalmente quando eu tô saindo aqui da minha cidade, de Indaiatuba, e vou pra Sumaré, bem na entrada de Sumaré, começa a fazer um barulho infernal nessa parte aqui, assim, ó. Nessa parte aqui, ó. E quando você aperta a embreagem, né, o pedal da embreagem, da esquerda, no caso, né, o barulho às vezes diminui, às vezes não diminui, então isso leva a entender que é a embreagem mesmo, né? E parece ser embreagem, parece que são discos mesmo ralando um no outro. Não sei te explicar, cara. Na verdade eu gravei uns pedacinhos bem curtos pra mostrar pro mecânico, pra ver se ele achava que era embreagem mesmo. E aí eu posso eventualmente mostrar, né, o barulho, pra vocês entenderem mais ou menos. Tipo, ouve aí. Eu queria entender o que é. Então esse negócio parece ser um negócio bem sério, né? Porque acaba fazendo muito barulho e você não sabe exatamente o que é, né? Gosto pra caramba daqui desse lugar porque tem tudo. Tem batata, tem pão. Vou fazer uns cachorro-quente mais tarde. Vou dar um purezinho já, ó. Tem um negócio chato é pôr banana nesse saquinho, né? Pequenininho, né? Ah, e fura fácil também aqui nas pontas. Docinho. Então aí a gente fica naquela, né? Não sabe se arruma isso, não sabe se arruma aquilo, né? Hora de pegar a chave. Vocês dão um banho no menino, que tá difícil. A droga de tirar a câmera do lugar é essa, né? Não fica certinho onde tá. É isso aí, então era isso que eu queria dizer, na verdade, né? É muito perigoso, cara, você ficar com a embreagem zoada
E aí você fica naquela de prioridades para arrumar o carro, né? Se você for comprar um kit de embreagem pro seu carro, fique muito esperto quanto à quantidade de estrias que tem na embreagem do seu carro. Porque, que nem o Peugeotzinho... Sai daqui, mosca chata. O Peugeotzinho tem diversas motorizações, né? Assim como a maioria dos carros. Então, do 1.0 é um valor mais barato, né? E é uma quantidade de estrias. A do 1.4 é diferente também, a do 1.6 é diferente também. Então fique esperto, se você for adquirir um kit para efetuar a troca da embreagem do seu carro, se atente a isso, né? Dê uma olhada no manual, dá uma pesquisada na internet, confirma certinho com o mecânico, o que você achar melhor, mas tenha certeza de que você vai comprar o kit certo, porque primeiro que não é um negócio barato no carro, né? E segundo que depois é uma dor de cabeça pra trocar, cara. Mesmo que você tenha notinha e tal, você comprou faz pouco tempo, é chato você comprar as coisas erradas, né? Então é isso aí, né, cara? Eu queria falar sobre embreagem porque é muito importante. Vou efetuar a troca em breve, espero eu, né? E também pra mostrar o quão louco é o barulho que faz quando você tem problema na embreagem, né? Fica aquele barulho de negócio riscando. E não é fácil, cara, não é fácil. Bom, então só para finalizar o vídeo, eu gostaria de agradecer muito você por ter assistido o vídeo de hoje, né, o conteúdo. Espero que você tenha gostado. Se você não for inscrito, se inscreva no canal que eu posto um vídeo bacana toda semana. Eu tento fazer que seja bacana. Deixa seu like, deixa seu comentário, participe da maneira que você puder. E compartilhe o vídeo com seus amiguinhos, se possível, né, se você achar que é bacana. Então o Franco vai indo nessa. Valeu, um abraço e tchau, moleque. Tchau, tchau.